A celebração de Pentecostes reuniu milhares de fiéis na tarde deste domingo no sambódromo. A cruz revela a fé de um povo que não mediu esforços para demonstrar um sentimento de gratidão na festa de Pentecostes. Todos os anos eu estou aqui com a graça de Deus para receber essa luz do Espírito Santo. Pessoas de todas as idades celebraram a festa que acontece 50 dias após a Páscoa. Ela é uma das mais importantes do calendário cristão, pois comemora a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos de Jesus Cristo. Todos os anos a festa de Pentecostes reúne milhares de pessoas que vêm celebrar o início da Igreja Católica. E claro que tem sempre um tema especial. O de 2019 é Espírito Santo, liberta-nos pelo direito e pela justiça. Celebramos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos, celebramos o nascimento da Igreja. E hoje a Igreja de Manaus está aqui para festejar essa força que vem do alto, essa força que vem do Espírito Santo. Ao longo do evento tiveram apresentações como a do projeto ISSA Ação e Proteção, de crianças e adolescentes que sofrem violência sexual, e dos cantores das etnias Sateré, Ticuna e Cocama, que cantaram sobre a preservação. Nós, povos indígenas, lutamos para preservar a Amazônia, né? Preservar os povos, preservar os animais, a floresta, principalmente que está sendo ameaçada, né? Dom Sérgio Castriani, arcebispo de Manaus, presidiu a missa para cerca de 80 mil pessoas. É algo que acaba, nesse mundo de hoje, né, reacendendo ainda mais a nossa chama através do Santo Espírito Santo que vem nos presentear com seus dons. Como as edições anteriores, todos os participantes doaram 1 quilo de alimento não perecível, que serão doados às pessoas necessitadas e migrantes. Foi um belíssimo evento. E olha, neste fim de semana teve estreia aqui na TV em Tempo, o Maninho Show, um programa recheado de entretenimento e muita diversão para toda a família. Confere aí. Na Arena Amadeu Teixeira teve festa de pré-lançamento com muita dança, música e prêmios. Aê! Olha a alegria do pai que vai deixar o filho jogar videogame na televisão. Como é que tá essa festa aqui hoje, hein? Tá muito contagiante, estou gostando bastante. Divertido? Muito! O apresentador do Maninho Show, Márcio Braga, comandou a festa. Olha, Maninho, esse programa é a cara da gente. O programa Maninho Show, feito com todo o amor pra você, que entende mais do que eu de amazonês. E direto do programa da Eliana, Narcisa arrancou gargalhadas do público. Cuidado que ela beija na boca. Aí ele pegou no meu peito. Ê, ô, tarado! Ai, o Maninho é maravilhoso, gente, ele é animado. A gente saiu pra jantar e ele foi me comprando os peixes pra gente comer. Só que chegou na hora, ninguém tinha o dinheiro pra pagar. Ah, meu Deus. Aí eu deixei ele lavando a louça, porque é a mula. Com 1 quilo de alimento não perecível, o público concorreu a prêmios como geladeira, fogão, micro-ondas e uma super moto. Vocês estão descontando em mim. Eu tava vibrando. Tô feliz, tô feliz. Teve ciranda. Muito forró. E quadrilha. O programa Maninho Show já aproximou o público e os artistas antes mesmo da estreia. Com muita alegria e descontração, é claro. E no sábado, a estreia foi sinônimo de diversão nos estúdios da TV em Tempo. Os convidados chegavam a todo momento. E eles estavam ansiosos. Arruma daqui, arruma dali, nada passou despercebido. E por trás de toda essa preparação, uma equipe empenhada em levar sempre o melhor aos telespectadores. Esse programa ele traz um mix de tudo que é bom no país. Ou seja, aqui a alegria vai imperar. É como o apresentador fala, esse é um programa G, de gente. Então as pessoas vão gostar, vão se divertir, vão rir e vão ganhar muitos prêmios inusitados. O Maninho Show é comandado pelo apresentador e humorista Márcio Braga, que vai esquentar as telas de sábado com muito humor. E ele garante que tristeza não vai ter vez por aqui. É um programa de alegria que eu acho que o povo precisa rir. Eu acho não, eu tenho certeza. E o nosso papel é esse aqui. Toda a equipe em prol da alegria. Logo que começou o programa, os convidados entraram em festa com o apresentador Márcio Braga. Na estreia, teve a competição de quadrilhas, gastronomia, show de calouros e muita música para animar ainda mais a plateia. Eu perguntei.
Agora olha só que legal, um projeto pretende tornar o nosso famoso X Caboquinho em patrimônio histórico imaterial da cidade. Nas banquinhas de café da manhã de Manaus, ele não pode faltar, o X Caboquinho. O Eric diz que não dispensa essa combinação. Único, né? O sabor do Amazonas que tem essas iguarias de tucumã, banana, queijo, e a gente não encontra em outro lugar. O X Caboquinho surgiu há mais ou menos 30 anos aqui em Manaus. E são quatro os ingredientes básicos: o pão, a banana frita, o queijo coalho e o fruto da Amazônia, o tucumã. Esta empresária já trabalha no ramo de café da manhã há 5 anos. Ela conta que o X Caboquinho é o carro-chefe da casa. Com essa iguaria de tucumã, queijo coalho e banana, somente aqui em Manaus. Em outros estados, apesar de a gente estar na região norte, quando a gente fala de tucumã, o que é isso? É algo de comer? As pessoas nem sabem do que a gente está falando. Então eu acho incrível ser nossa, propriedade nossa. O sucesso do produto é tanto que este vereador apresentou um projeto de lei na Câmara Municipal de Manaus que eleva o X Caboquinho à condição de patrimônio histórico e material da cidade. Para garantir essa preservação do X Caboquinho, o vereador vai entrar também com o processo de patente do Tucumã. Nós já perdemos o açaí, já perdemos o cupuaçu, não podemos perder o Tucumã, que é regional. Segundo os especialistas, a fibra do fruto ajuda ainda na digestão. Segundo a Embrapa, o tucumã da Amazônia é único. Em outros estados, ele muda de cor e até de sabor. E muitas vezes nem chega a ser usado como iguaria. Aqui em Manaus, ele é um verdadeiro sucesso. Qual amazonense que não gosta, né? O Boletim Tempo desta segunda-feira fica por aqui. Um ótimo início de semana para você. Fique agora com o programa Na Mira.